Fala galera, professor Good aqui do Aprovis com uma questão do Enem 2020 para a gente fazer e bora lá! Uma empresa de ônibus for utiliza um sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos, diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura. Vou destacar isso aqui, hein? Vendidos por uma cor mais escura, dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara -o com o número total de assentos. Na imagem tem essa informação dos assentos já vendidos e dos ainda disponíveis. A razão, olha lá, vou destacar a palavra razão. E gente, lembra lá, sempre que tu lê razão, tu tem que associar na hora, gente. Razão, divisão. Razão é uma divisão. Associa. Sempre, sempre, sempre. Por favor, tá? A razão. Entre o número de assentos já vendidos, sendo que é o vendidos em cima, pelo quê? Vamos ver, a razão dos vendidos, pelo total de assentos. Pelo total. É igual a quanto? Então vamos lá, agora é contar, né, gente? Vamos contar. Primeiro vamos ver o total de assentos. A gente talvez na imagem seja muito pequenininha para ver, tá? Mas na prova aí, se vocês estão com a prova, se vocês estão com a questão aberta, o total tu consegue ver que ele colocou, ele numerou bonitinho pra gente. O total aqui tem 42. Tem 42 assentos. Ele colocou na questão todos os assentos numerados, ficou mais fácil para a gente ver que vai até o 42, tá? Então total, 42. Agora os já vendidos. Tem que contar quantos assentos já estão com uma cor mais escura. Os vendidos estão com cor mais escura. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16. São 16 que foram vendidos. Ou seja, está aí a nossa razão. 16 sobre 42. Se é o nosso gabarito, letra A. Está ali ela, 16 sobre 42. É isso aí, galera. Questão resolvida. Gostou da resolução? Deixa o seu like. E te inscreve no nosso canal, gente. Por favor, segue a gente nas redes sociais. Está aqui Good Matemática. Ou segue a Prove-se. todas as redes sociais: Insta, Facebook. Temos o Roxinho lá também. Tem live quase todo dia. Segue a gente, cara. Nos acompanha. Valeu, galera. Tchau, tchau.